Eu fui uh, na, na altura, na altura, foi não, nunca pensei, nunca pensei em passar por, por por essa situação, mas no entanto foi foi uma fase onde aprendi muito e foi uma fase que deu para para tirar coisas boas. Por isso não foi fácil, não foi fácil, foi muito complicado, mas Desde que foi foi bom. Foi bom para mim. Foi bom para mim. What were you arrested for? And how long were you in the prison for? fui preso por tráfico. tráfico de drogas. Eh, e tive um ano. E um de de detenção preventiva. And what was that year like for you? Foi um ano muito difícil, um ano muito difícil, tanto por mim como para a minha família. Mas foi um ano de aprendizagem foi um ano, um ano, que deu para para crescer, que deu para crescer. What do you think you learned? Uh, porque vi que, que as coisas fáceis, as coisas fáceis não são boas e, e deu para entender que, que há coisas que não são pra, que não são para mim. Por isso a gente tem que ser humildes, uh, ver que a vida que eu tinha já não posso ter e é trabalhar e trabalhar e, e, e ser uma ser uma pessoa um, Uh, como é que eu vou dizer? Ser uma pessoa uh, digna, ser uma pessoa digna, trabalhar normal, trabalhar digno. And did you watch any of Cristiano Ronaldo's matches when you were in prison? Sim, sí, eu, eu, eu na, na cadeia onde eu estava, onde eu estava preso, a cadeia, eu consegui ver o campo de treino da seleção. Portugal, dá para ver, eu conseguia ver os treinos da seleção. So not even on telly you could see them. Assim, quando quando eles i, iam para o estágio, eles treinavam a minha a prisão de Otava, fica ao lado do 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 centro de treino do da seleção. Did you think that I I should be out there training with Cristiano and and the others? Não, não. Não pensava porque porque eu sabia se estava metido se eu estava metido naquilo, foi culpa minha. Quer nunca pensei que o Cristiano está ali, eu estou aqui, não, não peço é nisso, não peço é nisso.